Isso mesmo, o jogo foi no Maracanã, mas com o mando do Flamengo. E gol fora de casa vale mais. Então o Fluminense foi pra cima. Chiesa fez boa jogada e sofreu pênalti de Ronaldo Angelim. Sofreu mesmo? Acho que não, hein? Pois é, mas o juiz deu e o Rony bateu muito bem. Fluminense 1 a 0. O Flamengo precisava virar o jogo, mas só conseguiu empatar. Denis Marques se livrou da marcação e fez um golaço. Mas precisou desse desvio aí em dois jogadores, olha só. Denis Marques é o primeiro dele com a camisa rubro-negra. Deu sorte o Denis Marques, mas o tricolor comemorou. Primeiro jogo foi 0 a 0 e 1 a 1 colocou o Fluminense nas oitavas de final.